Primeiro, marca-se a largura do terreiro, que deverá ser de 3 metros, e depois, marca-se o seu comprimento, que deverá ser de 15 metros. Utilizando-se uma régua de maior comprimento, como um metalon de 6 metros, por exemplo, faça o desenho do terreiro secador, seguindo as marcações que acabaram de ser feitas. O próximo passo consiste em determinar o local onde o sistema de distribuição de ar será instalado. Isso é feito determinando-se o meio do terreiro, no sentido do seu comprimento. Para isso, bastará medir 1,5 m no sentido transversal, a partir de um dos lados. O meio do terreiro ficará caracterizado por uma linha tracejada, que também é feita com a utilização de um giz e da régua. Essa linha tracejada coincidirá com o centro do duto, que será construído em alvenaria, para permitir a distribuição do ar aquecido na massa de grãos. Portanto, o próximo passo será a marcação da largura desse duto, que deverá ser de 30 centímetros. Assim, bastará medir 15 centímetros de cada lado da linha tracejada e, em seguida, utilizar novamente a régua para fazer a marcação do duto. Como você pode observar, serão feitas 2 linhas contínuas, sendo uma de cada lado, a uma distância de 15 centímetros da linha tracejada. Para finalizar essa etapa, será preciso marcar o local onde será construído o duto de entrada do ar aquecido. Como o terreiro secador tem 15 metros de comprimento e 3 metros de largura, fica fácil de entender que a melhor localização desse duto será no meio do duto de distribuição de ar. Sendo assim, a sua posição é facilmente determinada, bastando para isso medir 7,5 metros ao longo do seu comprimento, a partir de uma das cabeceiras. Em seguida, utilizando-se a régua e o giz, realiza a marcação do centro do duto de entrada de ar. Nesse caso, também ele terá 30 centímetros de largura, sendo 15 de cada lado. O resultado final é este que você está vendo. O ar aquecido que virá do ventilador entrará nesse local e será distribuído em todo o terreiro secador através do duto principal.